Neste Dia das Mães, queremos prestar homenagem a todos os colaboradores do GSDF que atuam na área médica, assistencial e administrativa da saúde do Distrito Federal. Vocês são mães, esposas, filhas, profissionais dedicadas e fortes, que trabalham incansavelmente para cuidar da saúde dos pacientes e de suas famílias. Sabemos que sua rotina é desafiadora, que vocês precisam equilibrar a vida profissional e pessoal, e mesmo assim são capazes de desempenhar suas funções com amor, competência e excelência. Neste dia, queremos expressar nossa gratidão por tudo que vocês fazem na saúde na nossa comunidade. O cuidado, a atenção e o carinho que dedicam aos pacientes são fundamentais para proporcionar uma assistência de qualidade e humanizada. A todas as mães colaboradoras do GSDF, desejamos um feliz Dia das Mães, que neste dia seja repleto de amor, carinho e gratidão, e que vocês possam sentir o quanto são especiais e importantes para nós. Obrigado por fazerem parte da nossa equipe e por dedicarem suas vidas ao cuidado da saúde e bem-estar dos pacientes. Vocês são verdadeiras inspirações para todos nós. Feliz Dia das Mães!